não? Helicóptero da Sabia não. Meriwether? Tem, pede a carona que tem, porra. Dá pra tu descer em cima de prédio, a porra Vixe, Dad, toda. tá me derrubando. Dá carona aqui aonde? Pronto. Oi? Deixa eu marcar aqui. É só quem pede que pode descer de rapel. Surprise, motherfucker! Ah, tem alguém de cargo bob aí? Pede cargo bob aí, tô. Tá certo. Tá caindo ainda, Dad? Tô caindo. Pra queda do quê? Tô caindo com as costas. Aí. Parei isso aí. Consegui parar de rolar. Pode ir, vai embora. Ô Dad, onde eu tô, Dad? Eu tô vendo isso aí, até. Mano, não vai tá mal, não vai tá mal. Uai, Dad. Tô te ouvindo. Pai, tampa da mala. Para aí, deixa eu tirar uma foto. Pra mim você tá deitado no chão aqui, Té. Aí, eu tava dentro do carro, eu saí já. Que vacilão. É, vacilagem. Ah, polícia. Ah, agora sim. Você estacionou bem agora, viu, Gustavo? Bem em cima do cano. Olha, eita aí, um Walker mesmo, Vim. Aí sim. Engraçado demais, viu, Vim? Cara, aí você acha cada bagulho torto, hein, Vim? Dad, você está preparado, Dad? Tô aqui olhando você, Ito. Você está preparado para a zoeira? Vai, monstro! Nossa, eita, puta merda! Porra. Nossa! Caralho, eu tô... Mano, tô quase morrendo, velho. Caralho, minha vida. Tá muito cool. Nossa senhora! Caralho, pode entrar pro circo. Ó, ó! Oxi! Caralho! Ô, Maia, vai dançar com o caminhão? Vai ficar dançando, caralho? Olha, velho! Olha, mano! Não, você tá filmando, né, Dad? A Maia dançando, tô velho. Tô vendo aí, mano. Olha isso, velho! Para, Maia! Caralho, deixa eu subir! Ô, velho, olha o caindo, ó! Ó! Nossa! Caralho, a gente é desocupado mesmo, né, mano? Ó, para de dançar, caralho! Olha, velho! Mano, tem que filmar essa porra, velho! Aí, pronto! Caralho, Maia, você manja, hein, caralho! Vai, filhão! Nossa senhora, morri! Eita, vou morrer! Porra, morreu não. Nossa, ainda, mano! Nossa, velho! A Maia dançando de novo! Pensei que o caminhão ia cair em cima de você. Peraí, vou entrar atrás. Ai! Nossa, eu vou morrer. Ah, não, a porta fecha. Ah, não.